A caçada. Austrália, 10 anos após o colapso. Não vamos voltar. Ele morreu. Como assim ele morreu? Eu vi ele se mexendo. Eu juro que vi ele se mexendo. Somos assassinos. Caleb, eu vi ele se mexendo. Volta com o carro. Ele morreu. O que podemos fazer? Não compensa deixar ele lá por isso. Matamos pessoas, cara. Que droga, cara. Eu te imploro. Ele é meu irmão. Disse que ia acontecer. Vai se danar, Art. Cala essa boca. Você não vai a lugar nenhum ser teu irmão? Quase explodiram minha cabeça porque ele é um moleque idiota e não sabe tomar conta de si eu mesmo. Eu mandei calar essa boca. Vejam o que aconteceu com ele. Não posso me sentir responsável por isso. Se ele fosse homem e soubesse se cuidar, admitiria tudo isso. Fala isso de novo, Art. Já disse. Sabe disso. Vai se danar, repete, Art. Se fosse homem, estaria chorando. Aceitaria tudo isso. Eu quero ouvir isso de novo, Art. Falei 2 vezes. Fala de novo, cara. Se fosse repetir, diria exatamente do mesmo jeito. Então teria repetido 3 vezes.
quem é. Tem um cara na nossa caminhonete. Quê? O que é isso, cara? Que droga! Desistiu? Não, não vai desistir. O que ele quer? Ele vai continuar seguindo a gente. Então tá. Então tá. Droga. Filho da mãe. Ele está vindo. Qual o problema, amigo? Eu perguntei qual o problema. Eu quero meu carro. É, percebi. Mas não vai rolar. Quero meu carro. Se não devolver agora, volto para a caminhonete e vou ficar na cola de vocês. E por que acha que eu não vou te matar aqui e agora? Hã? Eu acho que não vai fazer isso. Dá um fora daqui!
Precisa de alguma coisa? Procura o meu carro. Tem 3 caras nele. Não pararam aqui. Precisam de combustível. Não tenho nenhum combustível. Viu o carro? Não vi nenhum carro com 3 pessoas. Quer comprar alguma coisa? Tem um monte de produtos, uns acessórios de carro e algo mais. Procura um carro.
com três caras dentro. Você viu? Não. Será que alguém viu? Sei lá. Quem pode saber? Talvez a vovó. Cadê tua avó? Por ali. Estou procurando meu carro. Com três homens dentro. Sabe se passou aqui? Qual o teu nome? Você viu? Qual o teu nome? Você viu? Quer alguma coisa? Quer transar com um garoto? Tem um aqui para você. É delicado, como a parte interna do teu braço. A gente pode escapar daqui. Para de sussurrar. Olha só, tem um cara. Eu acho que ele pode ajudar a gente. Preciso comprar uma arma. Eu acho. Para de sussurrar, eu te mato, entendeu? Preciso de uma arma. Calma. Droga! Que se dane! Circo tem armas? O que acha que estou fazendo aqui? Te escutei. Sei do que precisa. Seu louco. Cuidado. 300 cada uma. Aquela 300 e aquela 300. Só aceito dólares americanos. Não tenho 300. Custam 300 dólares. Pode vender esta por menos? Já disse quanto custa. Olha, eu não tenho 300 dólares. Se não tem 300 dólares, vá se danar. Estou procurando meu carro. Você viu? Diga o teu nome, quero saber. Responda a minha pergunta. Responda a minha. Responda a minha pergunta, eu não vou perguntar outra vez. Certo. Vou te chamar de meu bebê. Meu bebê. Passou um carro. E nele haviam três homens. E fez o que a maioria dos carros fazem.
Veio por uma direção e saiu por outra. E é só isso que eu posso te contar. O único detalhe que posso te contar é relativo a este lugar. Posso dizer o que beberam. Posso dizer como cheiravam. Posso dizer o que disseram. Se disseram algo. E se escutei o que foi que disseram. O quê? O que disseram? Disseram nada, não pararam. Deve gostar muito daquele carro, querido. Que motivo tem para ficar tão irritado nos dias de hoje? O que tem naquele carro que gosta tanto? Pode me contar. Qual teu nome, querido? Não seja bobo. Está sendo mal educado. Onde achou este carro? É o carro do meu irmão. Onde está teu irmão? Onde ele está? E onde está o Henry? Cadê teu irmão? Cadê ele? Me fala onde é que ele está ou eu te mato. Cadê ele? Temos médico aqui. Eu sou a pessoa mais útil que pode encontrar nesta cidade. Isso mostra como estão longe de algum médico. Algum médico em outro lugar? Compre alguma coisa. Eu contei o que eu tenho. Tenho latas, bebidas e coisas assim. Tenho que lidar com essa droga o dia inteiro. Por favor. Não estou brincando. Pode pedir, por favor, o quanto quiser. Eu não estou brincando. Pegue alguma coisa na prateleira. Pague para o Benny. Tem um médico lá naqueles morros. Vá para o leste e siga a estrada que leva aqueles morros, que chegará lá. Tem uma geladeira amarela na frente com a palavra povo escrita nela. Thank you.
Tire a arma das calças. Tem uma criança no carro precisando de ajuda. Tire a arma das calças e coloque no chão. Ele precisa de ajuda. Este homem é seu amigo? Quanto cobra por isso? Eu não quero dinheiro. Aprendi muito bem a viver sem dinheiro. Preciso guardar todos aqui quase o tempo todo, porque as pessoas querem eles para comer. Chegaram até mim. Pessoas os deixaram aqui e pediram para cuidar deles enquanto estivessem em outro lugar ou porque precisavam ir para outro lugar fazer alguma coisa. E ninguém nunca veio buscar. Acho que foram à procura de dinheiro. Você quer que eu dê uma olhada nos ferimentos? Não.
Como você está? Não sei. Ah, pode sentar aqui para eu poder te examinar? Dói? Pode tirar a mão? Não está tão feio. Está bem. Só precisa manter limpo. Me conta onde está teu irmão. Eu te levo até ele. Conta onde é que está teu irmão. Foi para o sul, bem longe daqui. Eu te levo até ele, eu prometo. Eu vou pegar sua camiseta. Levanta. Vambora. Não, espera, vamos ver o que ela acha. Levanta. Que barulho é esse? Tem um carro vindo. Que carro? Não sei. São dois carros. Quando vão chegar aqui? Talvez um minuto. Quem são? Pega seu rifle. Sabe quem são? Vai pegar seu rifle. Me diga o que está acontecendo. Quem são eles? Desgraçado! Desgraçado! Não!
Onde a gente está? Tô com fome. Não quer ir comer? É melhor começar a falar. No quê? Vê se para de me enrolar. Para onde estamos indo? Não posso dizer mais do que eu já disse. Eu não tô nem aqui pro que você já disse. Melhor abrir logo essa boca. Para com isso, vai. Para. Sabe pelo menos onde estamos? O quê? Onde estamos? Eu não sei. Onde estamos? Eu não sei. Nem isso sabe. E como quer chegar onde vamos se nem sabe onde estamos? Pelo menos entendeu o que disse, babaca. Vamos para Carnum. Vamos para Carnum. Chamou-se Carlão. Eu perguntei à mulher como chegar a Carnum. Perguntaria de qualquer jeito. E você teria me escutado. Então teria perguntado a ela o que eu disse. Ou mesmo adivinhado o que disse e eu iria te contar de qualquer jeito. Quer muito saber isso. Mas não sabe exatamente para qual lugar de Carnum estamos indo. Então ainda estou no comando aqui. Não sabe direito para onde vamos em Carlum, então precisa de mim. Te levo comigo porque se chegar em Carlum e seu irmão não estiver lá, corto sua garganta. Por que quer tanto ver meu irmão, hein? Quem é você? Eu...
Eu sou o Ray. É isso que quer saber? Por que está aqui? Foi em busca das minas, como irmão, como todo mundo. Por que teu irmão foi para Kar-Loon? Porque é para lá que ele estava indo. Por que está aqui e seu irmão está em Kar-Loon? Porque ele teve que ir com pressa. Por quê? Por que teve que ir com tanta pressa? Eu não posso contar. Por que teu irmão teve que ir para Kar-Loon com tanta pressa? Eu não posso falar. Seja o que for que ele fez, te largou para morrer enquanto estava indo. Não foi assim que aconteceu. Então, como é que foi que aconteceu? Eu... não posso mais falar disso. Para de fazer perguntas. Porque eu acredito em Deus e sei que o Henry acredita em Deus. Eu sei que o Henry não ia querer que nada de mal acontecesse comigo. Acredito nisso. Olha tudo de ruim que aconteceu. E cadê o Henry? Esperando por mim. Te espera coisa nenhuma. Me espera sim. Espera nada. Te conto o que Deus te deu. Te deu uma bala no corpo. E te abandonou aqui comigo. E não tô nem aí pra você. Tô nem aí se morrer amanhã. Deus te deu um irmão que não tá te esperando. Te deu um irmão que não tá pensando em você agora. Só porque saíram do buraco da mesma mulher. A única coisa que importa agora é que estou aqui. E ele não. Teu irmão te largou para morrer. É o que as pessoas fazem. Se não aprender a lutar, tua morte vai chegar em breve. É 251, reserva 42. Tudo ficará claro em breve.
473 Eco. 473 Eco, é o KK. Não atirem! KK, pode prosseguir. Só queria lutar. Só queria lutar com eles. Vamos embora. Vamos. Austrália. A mulher disse que antes levavam 8 horas para chegar lá. Mas que pode demorar mais, porque muitas das estradas antigas não existem mais. E agora as estradas estão ruins, então não podemos ir mais rápido. Disse umas 8 ou 9 horas. Não tinha certeza se eram 8 ou 9. Parecia um pouco confusa com isso. E por que ainda estaria lá? Tem que esperar 2 semanas por alguém. Precisa encontrar um homem e vai demorar 2 semanas. Sabe disso ou foi ele que disse? Hã? Teu irmão não é confiável. Sabe bem disso ou foi ele que disse? As duas coisas... Trabalhava nas minas? Não.
E o que você fazia? Era fazendeiro e agora estou aqui. Onde você aprendeu a atirar tão bem? No exército? Quando eu era criança, eu morava em uma fazenda. Tínhamos uns vizinhos, um cara bem velho e uma mulher, Verna e Clary. Eram irmão e irmã. E moravam nessa terra cheia de mato. Mal dava para saber o que estavam plantando de tanto mato. E o Clary tinha 8 tratores e nenhum funcionava direito. E todas as manhãs descia com todos no morro até um funcionar. E usava ele para guinchar os outros de volta. Fazia isso todo dia. E quando morreram, a família que nunca conheci antes foi lá limpar a casa. E encontraram um monte de coisas estranhas lá. Umas 50 válvulas termiônicas de rádios. Umas válvulas antigas que usavam em rádios velhos e uma pirâmide de abóboras. Uns 5 mil adesivos deste tamanho aqui. Todos embrulhados em jornal e amarrados nas pontas com fios de barbante. Por que está contando isso? Acabei de lembrar. E achei interessante. Nem tudo é sobre alguma coisa. Estou tentando parar de pensar na garota que acabou de morrer e não consigo. Não devia. Não consigo. Não devia parar de pensar nela. Nunca pare de pensar numa vida que tirou. É o preço que nós pagamos. Isso mesmo, meu caro.
Vamos abrir os olhos. Eu quero que fique de barriga para baixo e coloque as suas mãos nas costas. Bem devagar. Agora. Quando vai abrir a boca, imbecil? Acabou. Acabou pra você. Atenção, unidade. Pedimos reforços aqui. A situação... Já sei disso. Por favor, encaminhe... Que bom que já sabe. Já sabe também? É claro que eu sei. Eu já disse. Que também acabou para você. O que acha que acabou para mim acabou há muito tempo. Eu pergunto de você. Você está me ameaçando? Não. Uma ameaça quer dizer que tem alguma coisa para acontecer. O que vai fazer comigo? Central, favor encaminhar o grupamento especial. Estamos em confronto direto. Vai para Sydney. Entendido, Central. Por que você não atira em mim? Central, eu repito. Precisamos do esquadrão especial. Por que não atira? É o que todo mundo faz. Porque te mandando para Sydney, eu mostro que ainda tem um motivo para continuarem me pagando o que pagam. Se a gente atirar em qualquer idiota que der vontade, logo vão se perguntar por que nos mandaram para cá. Pessoalmente, eu não tô nem aí para você. Tanto faz se for para Sydney e te deixarem sair ou se subornar alguém para fugir ou seja lá o que fizerem por lá. Eu não tô nem aí. Eu faço isso por mim. Faz o que por você? Faz o que por você? Matei minha esposa. Fui atrás dela até a casa de um homem e vi ele colocando os dedos dentro dela e matei os dois. E ninguém veio atrás de mim. Tem 10 anos. Nunca tive que me explicar. Nunca tive que mentir para ninguém. Nunca tive que fugir e me esconder. Só enterrei os dois num buraco. E fui para casa. E ninguém veio atrás de mim. Isso me machucou mais do que meu coração destroçado. Saber que não importava. Saber que podemos fazer alguma coisa assim e ninguém nos perseguiria. Fazer o que fiz deveria ter algum significado.
mas não tem importância nenhuma. Olha, parceiro. O que fez naquela cidade é a única coisa que importa para nós. Agora pode mentir e confessar o quanto quiser. O que sente quando se levanta de manhã? Quando encosta os pés no chão? Ou mesmo antes, quando está deitado pensando em colocar os pés no chão? O que sente? Sabe do que estou falando? Não, cara, eu não sei. Não sabe? Não, cara, eu não faço ideia do que você está falando. Para, para! Pronto. Foi fácil. Muito fácil. Eu atiro mais uma vez para garantir? Não. Não. Foi fácil. Eram só três. Eu achei que ia ser mais difícil. Tá amarrado? Eu só cheguei e peguei aqueles dois. Eles estavam parados aqui. Quer saber, cara? Não foi tão difícil. Eu fiz um buraco e passei por baixo da cerca. A caminhonete está ali. Anda, cara. Quer que eu dirija um pouco? Não. Eu... Me sinto confortável com alguém quando posso ficar sentado sem conversar. Eu... Gosto de ficar na minha sem falar. Eu me sinto bem sentado assim. Eu tenho um problema aqui do lado. Tá começando a doer. Talvez deva fazer alguma coisa. Thank you.
Tá feio, é? Põe o curativo de volta. Tem gasolina? $50. 50 australianos? Só dólares americanos. Não tô nos Estados Unidos. Só aceito dinheiro americano. Qual o problema com esse dinheiro? É pegar ou largar? É papel, vale nada. Querida, larga isso aí, vai. Que se dane, cara, não tô nem aí. É uma droga de papel. É pegar ou largar. Quanto você quer, cara? $50 americanos. Tem calibre 33 aí? Tenho. Me dá uma caixa. E um pouco de 9mm pro meu amigo aqui. Aí, valeu. É a casa. Todas as outras estão vazias. Não mora mais ninguém aqui. Estão sozinhos lá? Por enquanto, sim. Até os outros chegarem. Mas pode demorar uma semana ou mais. E tem um Gordon na casa, mas ele é velho. Muito velho. E como sabe disso? Sabendo. A gente vai de manhã. Menos problemas. Eu quero ser um professor. Você quer ser um professor? O que é? 什么都教，告诉叔叔你都喜欢教什么呢？ I don't gotta talk about it, baby, you can see it. But if you want, I'll be happy to repeat it. My name is Carrie, I'm so very fly.
Vou matar ele. Vamos matar o Henry? Vai dormir. Também tem dinheiro lá para pegar, se você quiser. Vai dormir. O que está fazendo? O que está fazendo?
dormindo. Tem dois no quarto dos fundos. Tem dois no quarto do outro lado. Se pegar eles, trazemos todos pra frente. Tudo bem, mas sem tiros. Entendeu? Nenhuma palavra. Levante devagar a cabeça do travesseiro. Mas que droga. Chuta o cobertor. Levantem os dois. Harry. Harry. Harry, acorda. Ray. Vai, levanta. Ray, mas o que é isso? Você também, Gordon. Você tem que levantar. Os dois precisam sair da cama. O que está fazendo? Não aponta isso para mim. Não faz eu repetir que vocês têm que sair da cama, tá bom? Sentem. Sentem. Sentem nas mãos. O que está acontecendo aí? Você entendeu, Henry? Precisa sair da cama. Ray, quem está lá? Ele não quer sair da cama. Abaixa essa arma, Ray. Abaixa você. Ray, abaixa essa arma agora. Eu não estou brincando. Por que me abandonou lá? Abandonei onde? Você sabe bem onde. Na estrada, quando eu levei um tiro. Ray, achávamos que tinha morrido. Não. Não tinha. Não morri, me largou lá. Ray, achei que tinha morrido. Agora abaixa essa arma. Abaixa você. O que está acontecendo? Preciso mijar. Nem pense em se mexer.
Eu achei que era meu irmão. Que droga, Ray. Eu sou seu irmão. Abaixa essa droga de arma. Eu achei que era meu irmão. Ray, se não abaixar essa arma, eu vou te matar, tá certo? Devia ser meu irmão. Você disse ao pai... Ray, eu já mandei abaixar essa arma. Eu achei que fosse meu irmão e me largou. Me largou lá. O que fez com meu irmão? Hã? Me responde. O que fez com meu irmão? Não fiz nada. Sim, você fez. O que fez com ele? Hã? Thank you.
Thank you.